Mas você promete que não vai contar pra ninguém? Essa promessa... Confia, não vou falar nada. Tá mais falsa que nota de R$3. Eu não acredito. Você sabe de alguma coisa, mas não quer me contar. E a descrição? Tá rindo do quê, garota? Passa longe. Você vai guardar segredo? Nesta sexta, 21h09. O Alex tá te adicionando? Tem mais gente de segredinho por aí. Sabe que dá menos, vai? O que esse cara tá fazendo com ela? A infância de Romeu e Julieta.